Duas! Dá escala já! Às cabanetes! Felizmente aqui a nada estamos com homens a sério. Que isso é? Vão buscar as primas de Lisboa, mas espartalham-se num rebanho de ovelhas. Acordam no céu e só voltam a corral de moinas se não pecarem. Mal toquem as badaladas às 3 da manhã, acabou o desafio. As primas vão ser a maior das tentações. Conseguiram eles resistir. Estávamos de falar consigo assim de homem para Deus. Isto porque elas estiveram cá há 2 anos e levaram um tratamento tal que disse quem viu que elas tiveram que fazer a viagem para baixo em pé. E às investidas de Célia Careca, que aposta tudo no seu poder de sedução. Cinqueiros e mal trocou-a. Vem logo cheiro a amaciador de cabelo de rameironas. Então eu dou 5 euros e mostro coa. Ao Aniceto Rui e ao Sargento Mialha. São 3 euros. Com a sua constante estupidez. Quer dizer, você tem aqui uma aldeia que foi considerada património da própria aldeia. E à desonesta proposta do senhor engenheiro. Eis a adega em Corral de Moinas. Trazei-me aquelas duas. Eu vou para Lisboa, eu estou farta, está decidido. Ficai com nós, confiai em nós, depois das 3 horas da manhã, a gente volta a ser como era antes. Podeis sacar uma foto às marras. A ideia é o quê? Que toda a gente nos apalpe lá na festa? Camada, venham cá! Entre o céu e Corral de Moinas, esta é a mais louca das aventuras. 7 pecados rurais. Ora, então vamos, os 2 sem cuecas e não se fala mais nisso. Combinado. 21 de novembro nos cinemas. E vem vir charters de todo o lado, não é?